Se queixem da vida. Ô moça, Praia da Aramanaí aqui. Esperar ele passar aqui. Quem é? Ah, lá vem um caminhão. Aqui no Pará, perto de Alter do Chão, tem muitas praias, né? E a gente tá começando a entrar na estrada de chão, o carro tá indo legal, eu tô andando só uma vez esses dias, ali em Vindobal. E tá legal, né? Então estamos começando a fazer isso para poder visitar as praias. Porque o passeio de barco lá de Alter é muito caro pra gente fazer esses passeios. Aqui antigamente era uma floresta fechada, só que eles já desmataram tudo, né? Então lá tem uma árvore, deve ser muito antiga, ó. É, e agora tá tudo desmatado, ó. Essa árvore deveria ser muito antiga, ó. Ela tá resistindo ainda. A floresta amazônica. Aqui eles estão colhendo milho já. É uma lavoura de milho. E com chuva a gente não passaria nunca. Nada ficaria. Ai, que horror. Duas castanheiras. Olha, lá tem outra maior. Essa experiência da nossa viagem está sendo fantástica. Espero que muita gente consiga fazer isso. Castanheira ali, ó. Pelo menos estão preservando as castanheiras. Cajueiro, tá cheio de caju verde, meu Deus, que coisa mais linda. Olha os arquezinhos, deve ser caju sim. Comida, eu tô louca de fome. Comida. Filé. Ah, aqui tem caju amarelinho. Essa é a praia de Cajatuba. Tem cachoeira bem amarelinha.
vai ficar. Mosqueia que só fica atolada. Eu quero ver só sair daqui. Olha como eles estão desmatando, gente. Olha só. Olha as árvores tudo caídas. Pecado. 200 metros, chegaremos ao destino. Floresta Amazônica. Ó, outra árvore enorme, ó. Pegar outro. Olha o desmatamento. Olha o desmatamento. Ui! Estamos procurando um lugar para parar para a gente almoçar. Esse vai ser o meu quintal agora para fazer o meu almoço. Olha que loucura! Tá quente para burro, gente. Fecha teu vidro. Muito quente. Muita raiz, ó. Da árvore. Ah, mas isso aqui dá pra pendurar uma rede, ó. Tá a tarde toda dormindo. Aqui, ó. Já pensou que maravilha? Eu lembro que tem peixinho nadando ali. Mas aqui tem um gordinho, ó. Tem peixinho, hein? Tem que ficar bem parado pra enxergar ele. Aqui a gente tá fazendo o almoço da gente. Seu Carlos está tomando banho. Eu também vou tomar um banho agora. Nesse paraíso. Olha, gente, que lugar maravilhoso.
Árvores caídas. Lá deve ser. Aqui é um lugar que dá para passar a noite, se quiser. Seu carro está lá embaixo da árvore. Tomando um banhinho, muito show para botar uma redezinha, ficar deitada ali de tarde. Tem muita borboleta aqui, muito show. Água morna, morna, morna. Observem o barulho da água, maravilhosa. Essa árvore aqui tem. Aqui. Interessante. Deixa eu ver. Vários, ó. Tem, ai, que noite. Cheio, não gosto. Quer filmar? Tá? Olha ali que legal. Não acho legal nenhum, não gosto. Vai pra lá porque aí tem raiz, ó. Vai chutar uma raiz aí. Nosso hotel hoje. Hoje é dia 21/9/2021. Acabamos passando a noite aqui. Foi muito tranquilo. Uma boa noite para todos.